Olá, bom dia. A chama dos Jogos Olímpicos acaba de chegar ao Brasil para iniciar um percurso em 300 cidades brasileiras. A chama vai ser conduzida através das tochas em um grande revezamento que leva a mensagem olímpica para além da cidade-sede e que termina com o acendimento da pira na cerimônia de abertura dos Jogos. Vamos conferir agora a chegada da tocha ao aeroporto de Brasília. Você vê já nas imagens o avião que traz as chamas. A chama, na verdade, a chama olímpica que vai ser acesa, vai acender a tocha logo mais na cerimônia lá no Palácio do Planalto. Depois de passar por Grécia e Suíça, a chama olímpica chega ao Brasil e tem três backups, somando quatro lamparinas que vieram no avião. Ou seja, as chamas vêm em pequenas lamparinas e depois essas lamparinas serão levadas ao Palácio do Planalto para a cerimônia oficial de acendimento da tocha. E aí sim a chama olímpica vai para o seu lugar correto, que é a tocha olímpica. No Brasil, a chama olímpica acende a primeira tocha, que vai percorrendo todo o país num revezamento, até que na abertura dos Jogos Olímpicos Rio 2016, a última tocha do revezamento acenda a pira olímpica. Durante 95 dias, a chama percorrerá 20 mil quilômetros por rodovias e 10 mil milhas aéreas para celebrar o espírito olímpico de norte a sul do Brasil. Mais de 12 mil pessoas em 335 cidades de todas as regiões terão a oportunidade de carregar o fogo olímpico. E hoje, às 13h18 da madrugada, a aeronave que transporta a chama olímpica ingressou no espaço aéreo brasileiro e recebeu as boas-vindas do controlador de tráfego aéreo do 3º Centro Integrado de Defesa Aérea e Controle de Tráfego Aéreo em Recife, Pernambuco. A tripulação da aeronave, essa aeronave que você vê nas imagens, é composta por 13 pessoas e 100 passageiros. A tocha olímpica do Rio 2016 foi conhecida no dia 2 de julho de 2015, em Brasília, numa cerimônia com a participação da presidenta Dilma Rousseff. O circuito foi definido, o circuito para onde a tocha vai foi definido levando em conta critérios logísticos, turísticos e culturais. Além de envolver o povo brasileiro no aquecimento para os Jogos Olímpicos de 2016, a ideia do revezamento é contar as histórias de todos os lugares do Brasil e também servir como um legado de inspiração para as gerações futuras. O design da tocha, ele simboliza o espírito olímpico, aludindo os três valores olímpicos de excelência, que são a amizade, aliás, perdão, excelência, amizade e respeito. A tocha tem um desenho como se fossem ondas flutuando e eles traduzem o esforço dos atletas. Essa tocha é produzida com alumínio reciclado, resina e o acabamento acetinado. Ela pesa entre 1 quilo, 1,5 kg e mede 63,5 cm de altura quando fechada e 69 quando aberta. Ela se abre na hora que o fogo passa de uma tocha a outra, que é conhecido, como é conhecido, o beijo, né? Uma tocha passa o fogo olímpico, a chama olímpica, para outra, no que é chamado de beijo. Portanto, essa tocha, ela abre e fecha. E ao se abrirem, esses segmentos da tocha revelam os elementos da brasilidade, que são a diversidade harmônica, a energia contagiante e a natureza exuberante, com o solo, o mar, as montanhas, o céu e o sol representados nas cores da bandeira do Brasil e também presentes na linguagem visual dos Jogos Olímpicos Rio 2016. Estamos ao vivo com imagens do avião que traz a chama olímpica e a tocha olímpica ao Brasil. Lembrando que essa aeronave veio da Suíça. A chama olímpica, a tocha também, eles passaram pelo Museu Olímpico na Suíça e agora vêm ao Brasil para o início do trajeto da tocha aqui no Brasil, nessa contagem regressiva para os Jogos Olímpicos Rio 2016.
A capital brasileira foi escolhida para dar um pontapé inicial no revezamento da tocha olímpica pelo país. São 95 dias em que a chama percorrerá 20 mil quilômetros por rodovias e 10 mil milhas aéreas para celebrar o espírito olímpico de norte a sul do Brasil e levar a mensagem de paz, união e amizade. Mais de 12 mil pessoas em 335 cidades de todas as regiões terão a oportunidade de carregar o fogo olímpico. São 83 municípios escolhidos como cidades celebração, onde serão realizados os eventos para receber, né, a passagem da tocha olímpica no Brasil. Aqui em Brasília, a tocha vai passar pelo Palácio do Planalto, na plataforma superior das cúpulas do Congresso Nacional, na Catedral de Brasília, o Palácio do Itamaraty, a Praça dos Três Poderes, também em pontos turísticos como a Ponte JK, o Lago Paranoá, o Pontão do Lago Sul, o Estádio Nacional de Brasília, o Complexo Aquático, Parque Nacional e também nas cidades, em algumas cidades satélites. Nós vemos aí, portanto, já o início do desembarque da tripulação e de alguns convidados da aeronave. Primeiro vão descer todos os passageiros e por último é que desce, é que há o desembarque das autoridades com a chama olímpica. Essa aeronave traz para Brasília convidados, imprensa, além das autoridades e os guardiões da tocha, da chama olímpica. Lembrando que essa chama vem numa lamparina e só na cerimônia no Palácio do Planalto é que essa chama vai realmente ser acesa, vai acender a tocha olímpica. E aqui em Brasília, 8 atletas olímpicos, 6 nascidos aqui, 2 radicados na cidade, vão conduzir a tocha olímpica na capital por indicação do governo local. Além desses, outros poderão ser indicados pelos patrocinadores ou pelo Comitê Organizador do Rio 2016. Os condutores olímpicos indicados pelo governo de Brasília são Joaquim Cruz, ouro nos Jogos de Los Angeles em 1984, Paula Pequeno, bicampeã olímpica de vôlei em Pequim 2008 e Londres 2012, Hugo Parisi, classificado para os Jogos no Rio e um dos principais nomes dos saltos ornamentais do país. Leila Barros, medalhista em 2 edições olímpicas. João José Viana, ex-jogador de basquete pipoca, que também é ouro no Pan-Americano e atleta da seleção brasileira por 13 anos. Lúcio, pentacampeão com a seleção brasileira de futebol na Copa de 2002. Leandro Macedo, dono da melhor colocação de brasileiros no triatlo em Olimpíadas. E Joilton Bonfim, 2 vezes campeão sul-americano e 7 brasileiro nos 100 metros com barreiras. Além dos atletas, participam do revezamento aqui em Brasília atletas universitários, do desporto escolar e militar e agentes que atuam nas forças de segurança pública. Se somam aí aos 25 condutores indicados pelo governo local. Lembrando que o percurso da chama aqui em Brasília passará por 5 regiões administrativas, terá 105 quilômetros, sendo 40 quilômetros conduzidos a pé ou meios alternativos, como rapel, por exemplo, e o restante desse percurso será por comboio. O efetivo para acompanhar esse comboio, ou seja, os carros que seguem a tocha em todo o percurso e que acompanham os condutores no trajeto, será de 148 agentes, entre os que acompanham os condutores, entre eles policiais militares, bombeiros, serviço de inteligência, peritos da Polícia Civil do Distrito Federal. Durante todo o percurso da tocha aqui em Brasília, 3.500 agentes vão participar desse comboio. E claro, no final do dia hoje haverá uma grande festa aqui no Distrito Federal para quem acompanhar a tocha olímpica. Será ali no gramado central da Esplanada dos Ministérios na noite de hoje.
E logo mais, assim que a chama olímpica e a tocha desembarcarem aqui em Brasília, está prevista a cerimônia de recebimento, né, de recepção dessa tocha no Palácio do Planalto com a presidenta Dilma Rousseff e o presidente do Comitê Olímpico do Brasil e do Comitê Organizador dos Jogos Rio 2016, Carlos Arthur Nussmann. E, lógico, com a participação dos atletas e das pessoas que já vão iniciar a trajetória da tocha aqui no Distrito Federal. Estamos com imagens ao vivo do aeroporto de Brasília, a chegada do avião, da aeronave que traz a chama olímpica e a tocha olímpica ao Brasil, que veio da Suíça. Daqui a pouquinho nós vamos acompanhar a descida dessa chama, que vem seguida, vem acompanhada de guardiões para a cerimônia de acendimento da tocha, cerimônia oficial que será realizada no Palácio do Planalto com a presidenta Dilma Rousseff. Nessa aeronave, além das autoridades e das pessoas que vêm guardando, né, a chama, estão convidados e imprensa, que foi acompanhar o trajeto da tocha desde a saída da Grécia e também da Suíça. Você está ao vivo aqui na TVN BR, acompanhando as imagens do avião que traz a chama olímpica e a tocha olímpica ao Brasil. A chama olímpica vem em uma lanterna transportada aí pelo presidente do Comitê Rio 2016, Carlos Arthur Nussmann, e vem guardada, né, por alguns guardiões. E será levada logo mais para o Palácio do Planalto, para uma cerimônia onde a lanterna será conduzida para o acendimento da tocha olímpica. A presidenta fará esse ato, né, esse acendimento da tocha olímpica, e vai entregar a tocha à bicampeã olímpica Fabiana Claudino do vôlei, que vai descer a rampa, ou seja, ela será a primeira a transportar a tocha acesa, dando o início ao revezamento da tocha. Algumas informações aqui sobre os Jogos Olímpicos e Paralímpicos 2016. O orçamento geral dos Jogos é de 38 bilhões de reais, com participação de recursos privados e também públicos. Desde que o Brasil conquistou em 2009 o direito de sediar os Jogos, o governo federal tem atuado para que o legado do maior evento da festa do esporte, né, mundial, contemple todas as unidades da federação. Investimentos superiores a 4 bilhões de reais proporcionaram a construção e consolidação de uma rede nacional de treinamento com unidades que beneficiarão brasileiros em todas as regiões, contribuindo para a formação de novas gerações de atletas. São quase 2 bilhões para a construção, né, de instalações olímpicas permanentes, como o Complexo Esportivo de Deodoro e o Parque Olímpico da Barra, no Rio de Janeiro. 207 milhões e meio de reais para a construção de locais de treinamento durante os Jogos. Mais de 450 milhões de reais para novos centros de treinamentos de diversas modalidades, como judô, atletismo, saltos ornamentais, ciclismo
canoagem, handball, hipismo, badminton, entre outros. E mais de 301 milhões de reais para pistas oficiais de atletismo. São 47 pistas, novas pistas, em todas as regiões do país. Lembrando que mais de 17 mil atletas são contemplados com o Bolsa Atleta desde o início do programa em 2005. E no plano Brasil Medalhas, 328 milhões foram reservados a 251 atletas de modalidades individuais e 179 atletas de modalidades coletivas. Essa é a 28ª edição dos Jogos Olímpicos e a primeira sediada na América do Sul. 42 esportes olímpicos serão disputados em 17 dias. Dois foram incluídos nesta edição, o golfe e o rugby. São 10.500 atletas de 206 países em 37 instalações esportivas, incluindo as cidades que sediarão futebol, como Brasília, por exemplo. 306 provas com medalhas em disputa, 136 femininas, 9 mistas e 161 masculinas. Foram realizados 39 eventos teste, de agosto de 2014 a maio de 2016, a participação de 45 mil voluntários, a 25.100 profissionais de mídia credenciados, 7 milhões e meio de ingressos disponíveis. E a estimativa de turistas do exterior aqui no Brasil será entre 300 e 500 mil turistas. E são esperadas 400 autoridades estrangeiras durante os Jogos. Já sobre os Jogos Paralímpicos, são os primeiros Jogos Paralímpicos da América do Sul. 4.350 atletas de 176 países vão participar. E são 27 modalidades, incluindo também duas estreias, a canoagem e o triatlo. Agora você acompanha Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Olímpico do Brasil e do Comitê Organizador dos Jogos do Rio 2016, segurando aí a chama olímpica. Essa chama olímpica é a que será levada à presidenta Dilma Rousseff para a cerimônia logo mais no Palácio do Planalto. A chama está nessa lanterna, essa pequena lanterna, como você pode ver. Atrás dele você também consegue conferir os guardiões dos backups dessa chama. Caso uma se apagasse durante o voo, existem os backups para que tenha uma outra opção para o acendimento da tocha olímpica. E agora ele recebido pelo governador do Distrito Federal, Rodrigo Hollenberg, pelo ministro do Esporte, Ricardo Leiser. Eles posam agora para a foto oficial e daqui a pouquinho eles vão seguir para a alfândega ali no aeroporto e depois o comboio segue para o Palácio do Planalto. Lembrando que depois de passar por Grécia e Suíça, a chama olímpica chegou ao Brasil nessa lamparina que você vê aí na imagem, junto com outros backups. A chama acenderá a primeira tocha, que vai percorrer todo o país num revezamento até a abertura dos Jogos Olímpicos Rio 2016, quando a última tocha do revezamento vai acender a pira olímpica. Durante 95 dias, a chama percorrerá 20 mil quilômetros por rodovias e 10 mil milhas aéreas para celebrar o espírito olímpico de norte a sul do país. Mais de 12 mil pessoas em 335 cidades de todas as regiões terão a oportunidade de carregar o fogo olímpico.
E a chegada da chama olímpica ao Brasil marca também o início de uma das mais complexas operações de segurança já realizadas no país. O Centro Integrado de Comando e Controle Nacional em Brasília, que integra as instituições de segurança pública das 27 unidades da Federação, fará o monitoramento da segurança em todo o país. Toda a operação de segurança durante mais de 3 meses será coordenada pelo Ministério da Justiça a partir do Centro Integrado de Comando e Controle Nacional em Brasília. Para o revezamento da Tocha Olímpica Rio 2016, a Força Nacional de Segurança Pública contará com 70 profissionais realizando a segurança aproximada da tocha. Essas são imagens ao vivo da chegada da chama olímpica ao Brasil, a Brasília, a primeira cidade de onde partirá o início do revezamento da tocha olímpica. O presidente do Comitê Rio 2016, Carlos Arthur Nussmann, desceu com a lanterna transportando a chama olímpica. Posa para a foto oficial neste momento, junto com o governador do Distrito Federal, o ministro do Esporte, Ricardo Leiser, e outras autoridades. E logo mais eles seguem para a alfândega do aeroporto e depois o comboio para o Palácio do Planalto, onde a presidenta Dilma Rousseff vai receber a chama olímpica e vai acender a primeira tocha que partirá para o revezamento aqui em Brasília e em seguida em todo o Brasil. O revezamento da tocha é o momento de envolver os brasileiros nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Além de mostrar a diversidade do país, a beleza das cidades, os pontos turísticos. A jornada da chama começou no dia 21 de abril em Olímpia, na Grécia, cidade berço dos Jogos, e termina no dia 5 de agosto, no Rio de Janeiro, no acendimento da pira olímpica, justamente na cerimônia de abertura da competição. Hoje, a tocha olímpica vai passar pelo Palácio do Planalto, pela plataforma superior das cúpulas do Congresso Nacional, a Catedral de Brasília, o Palácio do Itamaraty, a Praça dos Três Poderes, a Ponte JK, o Lago Paranoá, o Pontão do Lago Sul, além do complexo esportivo aqui de Brasília, né? O Estádio Nacional de Brasília, o Complexo Aquático, Parque Nacional de Brasília e também por algumas cidades satélites. E no final, o revezamento da tocha se encerra com uma grande festa que será realizada em Brasília, na área central do plano piloto. Durante 95 dias, a chama percorrerá 20 mil quilômetros por rodovias e 10 mil milhas aéreas para celebrar o espírito olímpico de norte a sul do Brasil. Mais de 12 mil pessoas em 335 cidades de todas as regiões terão a oportunidade de carregar o fogo olímpico. Essa é a 28ª edição dos Jogos Olímpicos, chamados Jogos Olímpicos de Verão, e a primeira sediada na América do Sul. 42 esportes olímpicos serão disputados em 17 dias. Dois foram incluídos na edição deste ano, que são golfe e rugby. 10.500 atletas de 206 países em 37 instalações esportivas vão participar do evento. São 306 provas com medalhas em disputa, 136 femininas, 9 mistas e 161 masculinas. Para a realização desse evento, participam 45 mil voluntários em todo o país e estão disponíveis 7 milhões e meio de ingressos. Daqui a pouquinho nós vamos transmitir ao vivo a cerimônia
oficial de acendimento da tocha com a presidenta Dilma Rousseff no Palácio do Planalto. Estamos ao vivo com imagens do aeroporto de Brasília, acompanhando a chegada da chama olímpica ao Brasil. Ela que foi trazida pelo presidente do Comitê Olímpico do Brasil e também do Comitê Organizador dos Jogos, Carlos Arthur Nussmann. Você acompanhou aí a chegada da chama dos Jogos Olímpicos ao Brasil após sair da Grécia e passar pela Suíça. Hoje tem início o percurso que vai passar por 300 cidades brasileiras. A chama chegou em lamparinas, com 3 backups, somando 4 lamparinas que vieram no avião. Essa chama que vai acender a primeira tocha, que vai percorrer todo o país até a abertura dos Jogos Olímpicos Rio 2016, quando a última tocha do revezamento vai acender a pira olímpica. Durante 95 dias, a chama percorrerá 20 mil quilômetros por rodovias e 10 mil por milhas aéreas para celebrar o espírito olímpico de norte a sul do país. Mais de 12 mil pessoas em 335 cidades de todas as regiões terão a oportunidade de carregar o fogo olímpico. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.